Ah, eu tô de férias! Férias! Eu estou de férias! Tá, mas e agora? Eu tô de férias. E agora? O que a gente faz? Uma pedrinha, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20. Perdi a conta. Bora começar a contar tudo de novo, né? Uma pedrinha. Duas pedrinhas, três pedrinhas, quatro, cinco. Então, tô de férias. E aí? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Será que meus alunos estão fazendo essa hora? Nesse momento eu estava dando atividade para eles, né? A gente está fazendo exercício. O que será que eles estão fazendo? Eu tô de férias. E... Quando será que volta às aulas? Será que vai demorar muito? Podia ser rápido, né? Que olha. Só queria meus alunos. Só queria meus alunos, só. Não queria dar aula.